Já lá vão 4 décadas e o Chico Fininho continua com este hard rock. Traga o que quiser na algibeira. Uma lamparina que trouxe das Arábias. Mas venha celebrar connosco os 40 anos de carreira de Rui Veloso. Estela no céu. Rui Veloso. Brilha preferido. 40 anos de carreira. Esta quinta-feira à noite, na RTP1.